festa. O Idu e o Eno de uma joalheria especializada em anel e aliança. Foi quando um ladrão assaltou a joalheria, mas a polícia competente lhe encontrou e lhe falou: você tá com o anel do Idu, você tá com o anel do Eno, você tá com o anel do Eno, você tá com o anel do Idu. Se você tá com o anel, é melhor você entregar, porque lá na cadeia o anel vão lhe dar. Você tá com o anel do Idu, você tá com o anel do Eno, você tá com o anel do Eno, você tá com o anel do Idu. Se você tá com o anel, é melhor você entregar, porque lá na cadeia o anel vão lhe dar. Ei, ei, ei. Cristóvão, Colombo, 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 Colombo. América, América, capitão, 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 capitão. Era segunda manhã, manhã.